Salve, salve, gremistada de todo o Brasil, gremistada de todo mundo. Eu sou o @CorreiaOgui, Guilherme Correia. Tá começando mais um vídeo da Rádio Pachola aqui no YouTube. A Rádio Pachola é uma rádio gremista, então a gente tá no mesmo barco e a gente torce também pro mesmo time. Gremistada, surgiu uma informação hoje pela tarde do colega Eduardo Gabardo, da Gaúcha ZH, de que o Palmeiras estaria interessado em contratar o meia Jean-Pierre. Jean-Pierre, de 22 anos, de 1,87m de altura, tem contrato com o Grêmio até 2023. O Gabardo trouxe essa informação e ainda disse que o Jean-Pierre seria um pedido do técnico Vanderlei Luxemburgo. E que o Vanderlei Luxemburgo pensa que o Jean-Pierre poderia ser uma peça central na equipe do Palmeiras e poderia articular todas as jogadas. Como eu comentei, o contrato do Jean-Pierre vai até o final de 2023 com o Grêmio e o Palmeiras estuda qual seria o modelo de negócio para apresentar para o Jean-Pierre. Pois o Jean-Pierre a gente sabe que é caro, é um jogador aí que tem as cifras bem elevadas, uma multa contratual com o Grêmio bem elevada também, e o Palmeiras estuda aí, segundo o Gabardo, como que o Palmeiras poderia fazer esta transação. O Gabardo ainda comenta que é estudado pelo Palmeiras incluir jogadores nessa transação. Se o Grêmio não aceitar propostas financeiras, o Palmeiras estaria interessado em envolver jogadores nessa negociação e estudaria quais seriam as carências do Grêmio neste momento para o clube paulista poder oferecer de fato e poder compor um negócio para apresentar para o Grêmio. O Gabardo ainda comentou na sua reportagem que essa proposta está para chegar na semana que vem, segundo as fontes dele, e que o Gabardo teria falado com os empresários do jogador e com dirigentes gremistas que teriam negado essa situação. Eu conversei também, pessoal, conversei com uma pessoa muito próxima do Jean-Pierre, muito próxima mesmo, que me confirmou que o staff do jogador, né, o empresariado do jogador e o próprio jogador não foram contatados para essa situação e não estão sabendo deste suposto interesse do Palmeiras em contratar o Jean-Pierre. Lembrando que o Jean tem contrato até 2023, o Jean tem 75 jogos pelo Grêmio e 11 gols marcados, é um jogador que ele está no Grêmio desde 2007, então é um jogador totalmente aí oriundo da base gremista. O Jean-Pierre que vem tendo alguns problemas com lesões, né, está até com uma lesão muscular no momento, mas a situação é essa. O Gabardo falou que o Palmeiras estaria bastante interessado, nós fomos atrás de algumas informações aí, o próprio jornalista da Rádio Gaúcha falou que conversou com algumas pessoas e essas pessoas negaram essa informação, eu também fui atrás desta informação e a pessoa com qual eu conversei, que é muito próxima do Jean, falou que não foi recebido nenhuma proposta, mas o Gabardo comentou que talvez na semana que vem o Palmeiras possa vir aí a ofertar algum tipo de negócio para o Jean-Pierre e para o seu staff. Pessoal, o assunto era esse, cortamos por aqui, foi um vídeo mais curto hoje então. Se tu curtiu esse conteúdo, dá o teu like, comenta aqui embaixo também o que tu acha sobre essa situação. Se tu ainda não é inscrito no canal da Pachola, te inscreve, clica no sininho para receber as notificações de vídeo também. Não esquece que a gente tem nosso programa diário aqui na Pachola, que é o Papo Pachola. Papo Pachola vai ao ar todo dia à noite, a partir das 8 horas da noite, aqui no nosso canal do YouTube. É um programa dedicado somente ao Grêmio e aos assuntos relacionados ao Grêmio. Feito, galera? É o Grêmio, então, e não adianta. Um abraço, valeu!